Muito bem, grande passe. Muito bem, grande passe. Grande assistência de base. Saída rápida. Muito bem, Ferran a soltar o passe. Patrick McLean é um belo jogador. Este dá muito jogo. Mas eu penso que o equilíbrio vai ser o top. Minutos para jogar neste primeiro período. João Soares, 10 para o Futebol Clube do Porto, 7 para o Iliamo. Tony Prost, Sacha, devolve a Tony Prost na tira de 3. Prost, ela muito baixa para Sacha. Mas a chance é muito curta. A ideia de Prost não é boa, só que a grande questão aqui é que Patrick, o base da equipa, diga que tem ali dois ou três lances muito bons. E é um jogador a terem pontos para jogar neste primeiro período. Patrick McLean. Bem, e dois. Muito bem. É uma jogada de 2 mais 1 um para a equipa do Iliabo. Nos últimos segundos, o angariar 19-17 com Patrick McLean na linha de lance livre. 1.9 para o fecho destes primeiros 10 minutos. Sim, mas muito bem. O jogador nunca perdeu. E tendo em atenção que o Iliabo tem Stephen Blair e Michael Murray no banco, portanto até perde aqui alguma capacidade. De facto, é preciso centímetros. É preciso poderio físico ali perto de ser. Mais um grande passe. Conclusão de... Lá está. Importantíssimo. E falta no ataque. É, claro. Sim. Importantíssimo. E isto é um passe. Até que acaba por haver ali um buraco enorme na defesa do Porto e acaba por ser... Kevin Coronel. Lançamento do Futebol Clube do Porto, consequentemente. Também vale 3, este lançamento do Patrick McLean. E que grande trip. Uma questão de gestão agora de tempo. Não me parece que o Iliabo tenha grandes argumentos para contrariar hoje esta equipa do Futebol Clube do Porto. Mais um grande passe. Sim. Muito bem. Grande visão de jogo, muito bem a perceber. Barak. Ressalto para Michael Murray. Sai o contra-ataque da equipa de Ilha. Pontos para Will Shee, 53-41. Continua a vencer a equipa do Futebol Clube do Porto. Patrick McLean. Que grande lançamento, mais um jogador. É um jogador que sai com muita facilidade do bloqueio e lança. Não tem... O Porto fez alguns turnovers, inclusive, e hoje muito bem. O movimento a sair perfeito. Mais uma grande assistência do Patrick. Muito. Tirar a falta, Patrick McLean. Avança para a linha de lance livre, o melhor marcador. Ainda hoje, daqui a pouco. Já não falta tudo, vamos à Taça de Portugal. E amanhã o Futebol Clube do Porto, 59 para o Iliabo. Mais um grande triplo do Patrick. Novamente, Patrick McLean. E se calhar já não dá para os 100 pontos. Patrick McLean,